Capistrano de Abreu, no seu livro Capítulos da História Colonial. Bem-vindos a mais um vídeo do canal Mergulho na História. Eu sou Hugo Figueiredo e no vídeo de hoje vou falar um pouquinho da figura de Capistrano de Abreu, mostrando a sua importância para a historiografia brasileira e explicar um pouquinho, falar um pouquinho desse livro aqui, Capítulos da História Colonial. Bom, vamos lá. Capistrano de Abreu, ele nasceu no século XIX, em 1853, numa cidade próxima à Fortaleza, 45 quilômetros, na cidade de Maranguape, certo? Filho de família de classe média, trabalhava na lavoura desde muito cedo, e uma das condições que a família queria que ele estudasse, então mandou ele muito cedo, ainda criança, estudar no colégio Ateneu, no centro de Fortaleza, onde hoje é a Praça do Ferreira. E o que que aconteceu? Ali naquelas imediações. E o que que aconteceu? Quando criança, ele começou a estudar com a figura de Rodolfo Teófilo. Isso é relatado aqui nesse livro, O Poder e a Peste, mas que eu ainda vou tratar em outra resenha, no qual Lira Neto, que é o biógrafo de Rodolfo Teófilo, fala que eles estudaram ainda crianças juntos. E Capistrano de Abreu, ele era um aluno muito diferente. Capistrano de Abreu, ele tinha muitos apelidos, sofria inclusive bullying por parte dos seus colegas, porque ele não estava nem um pouco preocupado com a roupa que ele ia utilizar, não estava muito preocupado assim, em ajeitar o cabelo, não estava muito preocupado com os rituais. Ele simplesmente era aquele aluno que chegava e estudava, e todas as aulas externas ele sempre levava um livro para estar estudando. Inclusive, quando eles iam para a aula de, às vezes, a aula de educação física, que ocorria lá no Morro Croatá, que depois veio se tornar a favela ali do Serviluz, ou comunidade do Serviluz, como queiram. Mas o que que aconteceu? Capistrano de Abreu, ele sempre matava aula para ficar estudando. Então, ele não era um exemplo de aluno, sempre tirava notas baixas no colégio, porque ele sempre gostava de estudar os livros que ele julgava interessantes, certo? E eu acho que isso, em especial, essa característica parece muito comigo, porque eu particularmente não gosto de ter ali um rigor de estudar o que a faculdade me manda. Eu gosto de ser muito livre para estudar o que eu tenho interesse de estudar, certo? Mas então, Capistrano de Abreu, então ele só tirava nota baixa, porque ele não estava muito preocupado com o conteúdo que os professores exigiam. Então ele sofria, além de bullying por parte dos colegas, ele sofria com a questão de não tirar notas boas, ficava sempre repetindo de ano. Quando um pouco mais velho, já no começo da sua vida adulta, ele estudou no Seminário da Prainha, e nesse Seminário da Prainha, que foi a primeira instituição de nível superior aqui do estado do Ceará, ele estudou no mesmo local onde Padre Cícero também estudou, que Padre Cícero, muito conhecido, alguns consideram santos, outros não, mas uma figura muito conhecida dentro do Nordeste brasileiro. Então, o que que aconteceu? Capistrano de Abreu, ele não conseguia lograr êxito porque ele era muito indisciplinado, só gostava de estudar o que ele julgava importante. E como é que o destino mudou e tornou a figura de Capistrano de Abreu? Meio que um lance de sorte, porque ocorria as campanhas políticas aqui no estado do Ceará. E José de Alencar, que era político, ele foi até a cidade de Maranguape e já sabia, por meio do seu segurança particular, né, que tinha a segurança que fazia uma proteção, que existia um rapaz que morava em Maranguape que era muito inteligente, e esse rapaz era Capistrano de Abreu. E quando José de Alencar chegou lá em Maranguape, perguntou assim: chama esse rapaz para conversar comigo. E José de Alencar ficou perplexo com o conhecimento de Capistrano de Abreu e falou assim: como é que esse índio, abre aspas, sabe tanta coisa? Então aí o próprio José de Alencar falou: olha, você não é para estar aqui em Maranguape, você é para estar servindo na corte. E a partir desse momento, José de Alencar, ele se interessou em ajudar Capistrano de Abreu e mandou, e abriu as portas para que ele fosse trabalhar numa biblioteca no Rio de Janeiro. Lembrando que o Rio de Janeiro, naquele momento, era a sede política do país. E a partir desse momento, Capistrano de Abreu, ele vai trabalhar na biblioteca, e ele acaba tendo acesso a muitos livros e cada vez mais estudando, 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 estudando. E o que que aconteceu? E é interessante porque a questão da
em 1864, a Guerra do Paraguai, e na Guerra do Paraguai muitos brasileiros são mortos, e há um processo que acaba antecipando o fim do Império e a ascensão da República Brasileira. Então, o que ocorre? Nesse momento, há uma certa pressão para que produzissem arquivos, livros, e Capistrano de Abreu, ele se posicionou no sentido de escrever a história real e não fantasiar a história na versão que fosse mais adequada ou contra alguém. E aí, Capistrano de Abreu, ele tem como marca da sua metodologia. E Capistrano de Abreu, porque ele é um dos chamados fundadores da historiografia brasileira? Porque a partir de Capistrano de Abreu que ele vai desenvolver o trabalho de crítica das fontes. Então, o que ocorre? Capistrano de Abreu, ele meio que adota o rigor da metodologia alemã de pesquisa, que é um trabalho muito rigoroso. E Capistrano de Abreu vai trazer os seus conhecimentos de grandes autores como Spencer e vai começar a escrever aqui. Capistrano de Abreu escreveu muito sobre os índios, muito, muito, muito. Tanto que ele era visto por outros intelectuais como tá perdendo tempo, tá falando de índio, era a mentalidade da época. E Capistrano de Abreu, ele escreveu muito sobre isso. E Capistrano de Abreu, ele escreveu e ele tinha como forma da escrita se distanciar do objeto da pesquisa. E isso fazia com que fosse muito fidedigno o que ele escrevia. E assim, Capistrano de Abreu, quando ele estava escrevendo, ele fazia o que na historiografia chama o tratamento das fontes. Então ele era extremamente rigoroso quanto à questão das fontes. Por isso que os seus livros são livros que se mostram como influenciadores de outros livros até os dias atuais. Porque ele começa a fundar no Brasil a forma de escrever, dando um aspecto de ciência à história, a forma como ele escrevia a história, sempre ligando a história a aspectos sociais. Então, com a escrita de Capistrano de Abreu, certos personagens, como os índios, como os negros, de alguma forma, eles ainda conseguem ser protagonistas, conseguem... Capistrano de Abreu acaba colocando também uma certa visão dessas classes até um tanto, até marginalizadas. Claro que não de forma plena, afinal Capistrano de Abreu também era filho do seu tempo, mas de alguma forma fazia algo como, digamos assim, um pouquinho do que Marc Bloch já falava na primeira geração dos Análises, que funda a revista francesa. Mas enfim, Capistrano, ele tem essa marca de trazer a ciência para a forma como ele escrevia. Não escrevia de forma apaixonada, escrevia sempre respeitando a fidelidade, a fidedignidade das fontes. Isso é muito importante para a gente que gosta de história. E nesse livro aqui, Capítulos da História Colonial, Capistrano de Abreu, esse livro aqui, Capistrano de Abreu, ele fala um pouquinho sobre os aspectos do Brasil colonial. É um livro que a linguagem dele é um pouco rebuscada, digamos assim. Por quê? Porque não é que seja rebuscado, na verdade. É uma linguagem que é muito, pelo lapso temporal, do momento que ele escreveu até os dias atuais, é um vocabulário que foge muito ao que nós temos hoje nos dias atuais, tá certo? E isso dá uma certa dificuldade para quem não está tão afeito ao hábito da leitura. Mas né, nesse livro que ele vai falar aspectos relacionados aos índios, muitos aspectos interessantes das constituições dos índios no território do Nordeste, no Brasil como um todo. E é muito interessante porque falta estudos relacionados a isso. E Capistrano de Abreu, ele fez um trabalho muito interessante do ponto de vista de não só colocar a história contada pelos grandes personagens, pelos grandes militares, pela igreja, mas contar a história na perspectiva também de pessoas mais simples, como os índios, que muitas vezes que ele mostra que realmente foi muito vítima da invasão por parte dos portugueses, né? Então, assim, ele até questionava a questão do termo descobrimento do Brasil, obviamente, porque os índios já estavam aqui quando os europeus chegaram ao Brasil, né? Então, assim, Capistrano de Abreu,
Um detalhe que é curioso, que ele queria fazer com que as pessoas tivessem acesso à educação, né? Então, assim, em alguns momentos aqui no Ceará, houveram grupos de criação, de grupos de estudos, porque naquela época era chique você estudar, infelizmente muito diferente dos dias atuais. Então, assim, ele e alguns outros colegas intelectuais, a Academia Francesa do Ceará. O nome é até curioso, mas é porque, no caso, estava relacionado a um grupo de jovens que estudavam ideias que até a igreja meio que criticava, ideias muito influenciadas pelo trabalho de Charles Darwin, do conceito de evolucionismo, de filosofia, então muito influenciado pela filosofia francesa, pela filosofia alemã. E ele desenvolveu esse trabalho e queria que as pessoas mais populares tivessem acesso à educação. E Capistrano de Abreu, ele fez muito esse trabalho também. E é muito importante, assim, quando você está lendo livros atuais de história, você perceber que esses livros têm influência de autores mais antigos, os grandes clássicos da história. E aqui, com certeza, é um deles, Capítulos da História Colonial. Tá bom? Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, deixe aqui o seu like, tá certo? É importante que vocês se inscrevam no canal para que recebam. E ativem as notificações para sempre quando a gente colocar um vídeo, vocês receberem a notificação, tá bom? Então é isso. Muito obrigado. Obrigado, até a próxima. Valeu!